é o seguinte, se você tá querendo comprar computador, muita coisa conta. O atendimento, o preço, é claro. Agora, o pós-venda é fundamental. É fundamental. E você, cliente Shopfruit, procura uma loja que te respeita como cliente, a Celco é o lugar certo. Você tem que vir aqui, porque você vai sentir a diferença. Na hora que ligar, meu vendedor já vai te ensinar tudo sobre o computador, vai te indicar aí a melhor máquina, a melhor configuração. Agora, por que que você mostra na loja a montagem? A pronta entrega é muito importante. Você que nunca viu um computador sendo montado, vem pra cá, vou montar essa máquina pra você do início ao fim, você vai ver todos os testes na sua presença, isso eu posso garantir, nenhuma loja faz. E ó, assistência técnica também dentro da loja. Você comprou equipamento, fala, olha, não adianta, eu mal sei apertar o botão do ligar, não tem problema, você tem entrega técnica. Tem entrega técnica, meu técnico pode ir até a sua casa, vai te ensinar tudo, acesso à internet, configuração, você não vai ter trabalho na hora de ligar o equipamento. Bom, e tudo isso com uma pequena taxa, mas é claro que você tá fazendo cotação, quer entender um pouquinho? Vamos lá, exemplo. Vou falar de um Athlon 1.2 GB, essa máquina completinha acompanha o Windows e uma impressora Apollo. Você vai pagar R$2.100 nesse super pacote ou 0 mais 24 de R$147. Não paga nada agora, a primeira para 30 dias. Ligou, recebe a máquina em 48 horas em casa. Agora, é legal demais porque é um exemplo de preço. Quer outra configuração? Quer Pentium 3? Quer Pentium 4? Você... Aqui você tem, não é à toa que a loja vive cheia, é sucesso da Celco e uma parceria muito importante com você. O horário aqui? O horário é de segunda a sábado, das 9 às 18, aqui na rua Visconde de Itaboraí, número 318, no Tatuapé. Telefone? O telefone para você ligar e comprar é 6190-5600. Já entendeu, né? É Celco, liga agora.